vocês. Eu espero de coração que todos vocês estejam bem à medida do possível. É isso aí, gente. Vamos que vamos. É, fé em Deus, muita oração. Vamos passar logo por isso aí que estamos passando, né? Se cuidem, viu, gente? Bom, a história de hoje é bem interessante. O nome da história é O Escritório Assombrado, Continuação. Por que que eu falo assim? Porque eu fiz a história, eu contei a história aqui do Escritório Assombrado, né? Que foi o José, a história do José do interior paulista. Ele achou interessante, ele viu a gravação da história dele, achou muito interessante os comentários que o pessoal comentou, que deveria ser mesmo uma criança, que aconteceu alguma coisa ali e tal, e que deveria ter sido desvendado e tudo, né? Ele foi e resolveu, depois que ele viu o que o pessoal falou ali no dia que eu fiz a gravação, né? Ele correu atrás para ver saber alguma coisa daquele local ali que ele trabalhou, né? Em 17 anos. Então, o que que ele descobriu? Ele descobriu que o prédiozinho que ele trabalhou durante 17 anos foi construído no, numa área que ficava um casarão na esquina, e desse casarão tinha aquele terreiro imenso e foi desmembrado, né? E essa uma parte desse casarão foi cedida para construir esse prédiozinho de escritórios, que na verdade, na época, antes de virar escritório, era consultório, né, de médicos. Inclusive, o médico que trabalhou nesse consultório era filho do dono do casarão. Por isso que foi cedido essa parte para construir esse prédiozinho. E o José conta, né, que conversando com as pessoas que ainda estão vivas ali, que viveram a época que ainda tinha aquele casarão imenso na esquina, né, e descobriu várias coisas ali. Diz ele, né, que uma das pessoas que ele conversou, que esse casarão era de um fazendeiro muito rico ali da região, que tinha uma fazenda ali nas redondezas ali, né? Mas era um homem muito mesquinho, muito mão fechada mesmo. E nessa fazenda dele tinha uma mulher também muito ruim, muito rude mesmo. Ela negava até leite para os colonos que trabalhavam ali na fazenda. E é isso, gente. O que que aconteceu? Numa das conversas que ele teve, das pessoas que viveram por ali, né, há épocas atrás, há anos atrás, ele encontrou um senhor de idade, e esse senhor conversando com ele, né, sendo que, sabe, gente, o José disse que nunca relatou ali, nem para essas pessoas agora, né, atualmente, que ele esteve com essas pessoas ali, porque até hoje o José vive ali, tá, gente? No interior paulista. É perto mesmo da onde ele trabalhava. Aí ele encontrou com um senhor de idade, e esse senhor relatou, apesar, igual eu estava comentando aqui, o José nunca relatou o que ele viu lá dentro do escritório, né? Na época que ele trabalhou lá, né? A tal sombra que ele viu e tudo, de uma criança. Então, esse senhor que já viveu ali, conheceu o fazendeiro, conheceu o filho dele, o casarão e tudo mais, relatou uma história para o José, né? Diz ele que uma vez à noite, deveria ser umas 8 horas da noite, ele estava passando ali em frente ao prédiozinho, né, onde o José trabalhou, e ele viu nitidamente uma criança morena,
que deveria ter uns 8, 10 anos de idade, atravessar. Saiu de uma casa, pulou o muro de uma casa, atravessou correndo em direção ao prédiozinho. E no, na época tinha uma gradezinha no prédio. Disse que na hora que ele chegou na frente dessa gradezinha, ele desmanchou, ele desapareceu. Diz que esse senhor conta isso assim, muito assim. Ele arrepia todo, ele fica nervoso quando ele conta e vê claramente as feições, né, de medo que na hora que ele conta, né? Então, assim, é como o José falou, é uma pessoa, é um senhor religioso e não mentiria nunca, né? E o mais incrível que era uma criança. E também, como o senhor falou, depois disso, porque diz ele que na hora ele teve muito medo, mesmo porque a criança desapareceu, desmanchou, né? Desapareceu ali em frente o tal prédiozinho. E o José achou aquilo muito estranho, porque o que ele viu lá dentro foi a sombra de uma criança. E ele não contou isso para esse senhor, né? E esse senhor fala que depois disso, mais nunca ele passou ali na frente, nesta rua, principalmente à noite. Porque foi uma coisa que marcou muito ele e ele teve muito medo mesmo. Bom, gente, o que o José relata, né, o que ele descobriu ali foi que, na verdade, ele só conseguiu ver que o senhor estava falando mesmo a verdade. Por quê? Porque ali, né, no prédio, até hoje, eles fizeram, depois de muitas reformas que houve, né, no prédio esses anos todos, eles construíram o muro, né, do prédio, no prédio, mas essa gradezinha que esse senhor falou, né, que viu essa criança desaparecer em frente a essa gradezinha velha, antiga, ainda existe lá, atrás do muro. Eles construíram o muro, mas eles não tiraram essa gradezinha. É a coisa mais estranha. O porquê que essa gradezinha ainda ficou ali, uma coisa antiga, velha, e o muro, né, ali atrás dela, ou na frente dela, né? Atrás não, na frente dela, da gradezinha. É isso, gente. Foi isso que o José conseguiu descobrir, apesar que a verdade mesmo, né? A verdade do que aconteceu ali, do que aconteceu na fazenda desse dono desse casarão, ou no terreiro, porque na verdade o prédio foi desmembrado ali do casarão, mas era os fundos do casarão. Então era o terreiro ali, praticamente, onde foi construído esse prédio. E isso ele ficou aquela incógnita, né? O que que aconteceu ali naquele terreiro ali do que era o terreno que fizeram o prédio ali naquele terreno? O que que aconteceu ali naquele terreno para essa criança aparecer, né? Em forma de uma sombra e tudo pro José. E o clima ali, o peso ali do escritório é um ar muito pesado, uma coisa muito estranha, as pessoas sempre em depressão, as pessoas sempre tristes, é um lugar muito sombrio para se trabalhar. Foi isso que o José conseguiu descobrir ali. Mas ainda ficou incógnita, né, como eu acabei de dizer, quem seria aquela criança. Mas que foi confirmado que era uma criança, foi porque o senhor viu essa criança atravessando a rua e desaparecendo na frente da gradezinha do prédio. É, gente, essa história desse escritório assombrado foi muito assombrada mesmo, muito assombrada mesmo, muito estranha. E alguma coisa aconteceu com essa criança para isso está ali presente ainda, né?
E até hoje, o porquê dessa gradezinha tá ali ainda, muito antiga a gradezinha, e velha, mas permanece ali atrás desse muro, no escritório, no prédio, né? Muito estranho mesmo. Eu não ficaria num lugar desse também, não. Não ficaria mesmo. Eu. Lugar que não me faz bem, né? Que a gente sente alguma coisa ruim, pode saber que alguma coisa aconteceu ali. Alguma coisa muito ruim aconteceu naquele lugar. Porque isso fica, gente. Isso fica. É igual o pessoal fala, de cemitério, né? Que não tem medo dos mortos. Só que, tudo bem, os mortos não fazem nada, como todo mundo fala. Mas ali, igual nos casos do cemitério, em hospitais e outros lugares aí, já tiveram muita gente ruim. Gente ruim mesmo. Né? Pessoas ruins mesmo. Então, ali em cemitério, em hospitais, não tem só pessoas boas, não. Porque tá morrendo são pessoas boas, não. O que estão ali enterradas são só pessoas boas. Não. Tem muita gente ruim, mas ruim mesmo. Olha, gente, com essa pandemia aí, né? E antes dela, eu fico impressionada com os casos que eu vejo de pessoas assim. Nossa, as coisas que as pessoas fazem é de muita ruindade. No coração, muita ruindade mesmo. Então, umas pessoas dessa, eu não sei, só Deus mesmo, né? São pessoas afastadas de Deus. É isso aí, gente. Eu não vou prolongar muito essa história, não, porque eu começo a falar, não paro. Quando eu vejo, já deu 20 minutos. Eu espero de coração que vocês tenham gostado, né? Da continuação da história do escritório assombrado, o qual o José tentou procurar. E eu lembro a vocês que José é o nome fictício dele, tá, gente? É do interior paulista, que ele tentou descobrir o que realmente aconteceu ali, né? Eu espero de coração que vocês tenham gostado. E aqui eu agradeço a você, José, por ter me enviado mais histórias, tá? Eu estarei contando as outras histórias aqui também, tá bom? Beijos no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo, até a próxima história. Ô, gente, não esqueça de deixar um joinha aí pra mim, não, tá? Deixa um joinha aí pra mim e deixe seu comentário aqui abaixo do vídeo, tá bom? Beijos, tchau, tchau.